infiltração da água no solo. Olá, meu nome é Arthur. Olá, meu nome é Leonardo Fernandes. Olá, meu nome é Clara. Agora vamos fazer experimento. Primeiro vamos colocar terra. Agora vamos derrubar a água aqui para fingir que é a chuva. Agora sim. Agora pode? Agora sim. Agora sim. Aqui a gente vai botar o solo molhado, por causa que se ficar assim jogando plástico no chão, quando chover vai formar enchentes, aí vai inundar. Aí, ali no solo que está mais limpo, já quase escorreu toda a água. Por que quebrou essa taça? Por causa que ele é um solo fraco. Tá, agora você vai tentar quebrar esse. Por que esse solo quebra tão fácil? Porque ele é um solo calmo que quebra fácil. Muito resistente. E agora tenta esse. Por que ele não tem? Porque ele é um solo forte. Agora ele vai fazer um teste para ver se gruda ou não gruda o solo arenoso e o solo arenoso. Tão fácil porque ele é um solo pegajoso. Agora ele vai testar se é um solo brilhoso. Ele não grudou facilmente porque ele é um solo menos pegajoso. Então, se você gostou do vídeo, deixa o like. Olá, meu nome é Maria e nós somos alunos do terceiro ano B. Nós vamos falar da infiltração da água no solo. Oi, meu nome é Ana Carolina. Oi, meu nome é Fernando. Oi, meu nome é Bruno. E para a gente fazer esse peixe, nós vamos precisar de garrafas cortadas em forma de funil e três copos com a mesma quantidade do solo inífero, argiloso e arenoso. E copo de água também. Da mesma quantidade. E a gente vai colocar o solo aqui dentro. Agora a gente tem que colocar água. Ao mesmo tempo. E percebam aqui embaixo que
vai escorrer a água primeiro. Qual vai escorrer a água primeiro? Percebem que o sol arenoso e limoso ainda não tem água na superfície. E por que que isso acontece, gente? Por que que o solo argiloso é o que desce a água primeiro para a superfície? Porque ele é um solo permeável. E o umífero e o arenoso, o arenoso ele não é, mas o umífero ele é. O arenoso é impermeável. Já deixou o like e se inscreva no canal. Olá, meu nome é Yasmin. Olá, meu nome é Sabrina. Olá, meu nome é Vitor. A profundidade do solo é a fração do volume total em um determinado momento. Quando a água é colocada sobre a pedra, ela não fica retida. Observe que quando essa mesma água é colocada sobre a esponja, ela infiltra por completo. No solo, a água é absorvida. Observe que ela não escorreu, ficou retida. Repetindo o mesmo processo que ocorreu com a esponja. Observe que a água que foi colocada na esponja acabou escoando para fora. Gostou? Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Se você gostou, deixe seu like.